Muito contento de estar aqui em Mafalala, o centro de Maputo, o centro de África, o centro da criatividade. Né? E muito contento de apoiar este projeto, que é um projeto de agregação para crianças, para os habitantes, né? deste bairro histórico. Né? E gostaria a próxima vez que seja todo como aqui, como isto. Né? Com muita participação, e com vida, criação, e que todos estejam juntos, melhor que hoje, veio com a mesma paixão, mesmo coração. E como europeus e como amigos, estamos aqui com vocês. Muito obrigado por tudo isto, muito obrigado. Gostaria, antes de nada, felicitar a Iberca e a toda a equipa que está a fazer um trabalho magnífico de recuperação, de revalorização deste bairro, Mafalala, que, como todo mundo sabe, é a capital não só de Maputo, mas também capital de Moçambique, e capital de cultura, de tradições, capital de património, e que é muito importante de pôr em valor. Este acho que é o objetivo principal do museu. Estamos a trabalhar juntos, o museu que poderá estar aberto nas próximas semanas e que vai constituir o centro, o coração deste bairro. Para mim, pessoalmente, foi uma ocasião magnífica de poder conhecer um pouco melhor a história desta comunidade, onde nasceram figuras que pertencem já a todo o património da humanidade, como o poeta João Gravirinha, o jogador de futebol Eusébio, o fotógrafo e a agente cultural Ricardo Rangel e todas outras pessoas que saíram daqui de Mafalala e que agora pertencem ao património da humanidade. Portanto, mais uma vez, felicitações, bom trabalho e muito feliz que a União Europeia está a acompanhar e está a apoiar todo este esforço. Eu tenho o mérito de que vai ter muito sucesso.